Walters, da Marinho Júnior. Eu e a Ezi Morretes, São Paulo. Trieste, Moscou. Minas Gerais, Londrina. Quando eu servi. Enfim, a ideia era fazer um mural de uma cronologia com as minhas fotos. Eu olhei para as fotos, elas olharam para mim. E daí eu tive essa ideia. Lá em cima, começa mais ou menos com um pouco da história da minha mãe. Família dos Zamas. Veneza, São Marco, de onde veio os Zamas. Algo que me veio à cabeça e, enfim, a criatura final ficou bem legal. Semana Santa, uma semana importante, mas hoje estou com um B.O. e preciso ir até o Batel, bairro famoso de Curitiba. Estou agora no Parque Bagaxiri. O tempo está meia boca, com o solzinho aparecendo de vez em quando, mas já estamos no outono, né? Mas o céu até que está legal, ó. Vamos lá na Porto conversar com o seu Leonardo, né, seu Leonardo? Mais um pepininho em função dessa plataforma, a gente tem que engolir a seco, né? Adorava o portal da Itaú, porque isso não acontecia, agora está acontecendo. 3x4, vamos lá resolver. Mais uma caixa da GoPro. Moio, talvez eu encontre só isso aqui pra comprar, que nem da outra, mas foi pro saco. A GoPro, felizmente, tá inteira. Vamos ligar o Wi-Fi. Foda, né? Tudo bem? Não. Lembranças fantásticas. Mercadorama, que tinha um vigia. Minha mãe trabalhava aqui, ó, nessa galeria. E às vezes, meu, o bicho pegava, ela tinha que ficar aí por mim. E eu era pequeno. Então, tinha um vigia daquele Mercadorama ali e ele tinha a chave. Um esquema de sorvete, cara. A gente se deliciava um monte nessa beta à noite ali. Tem outras lembranças legais desse lugar que eu conto numa outra ocasião. Mas muito especial. Muito especial. Mas eu faço uma filmagem só pra isso. Mas não é o momento de falar nisso agora. Curitiba. Aí. Show de bola.
depois. Paxo Leonardo, a Porto Seguro. Mas primeiro eu tenho que ir até o final da Batel. Por onde? Pra cá? Pra cá? Se não posso, não posso. Passou. Coisa. Skate elétrico in the future, cara. É um tesão isso aqui. Pra ir pro outro lugar. Enfim, era pra mim resolver a parada aqui nesse lugar. E não deu absolutamente certo. Agora eu tenho aqui um lugar onde provavelmente eu vou passar boa parte do tempo no trânsito. Não sei se vou chegar a tempo. Enfim, o dia da... Complicou. Tava fácil e de repente complicou. Algo que era para ser tranquilo, fácil de se resolver, as distâncias dos dois lugares batiam, de repente... Arthur Bernardes. Foi aqui que eu aprendi a jogar tênis. Eu morava mais ou menos uns 2 quilômetros, eu acho, sei lá. Enfim, mas era próximo aqui. E daí eu estudava de manhã, almoçava e daí vinha pra cá treinar. Ficava das 2 até as 10 da noite treinando tênis. Tempos bons, tempos legais.
consegui aprender alguma coisa ali. Enfim, compromisso número 2, parcialmente ok, né? Um pouquinho de estresse aí, mas no final conseguimos resolver. Ainda bem que esse local que eu tinha que vir, que era o que acabou deixando um pouco mais complicado, era próximo e não tinha tanto trânsito. Geralmente Arthur Bernardes é desse jeito aí, ó. Complicadíssimo o trânsito. Mas tudo bem. Executado. Gente, quase que cumpriu essa missão. Ainda vou ter que voltar lá na porta, falar com o Leonardo para mais uma reunião. Enfim. Quase. Quase lá. Tá tipo um GoPro? É, mas... movimento assim? Mas ela escolhe onde é que quer filmar? Sim, aqui você tem um controle navegador, ó. Ah, você que tá legal, virando, ó, você ó. Quer. Porra, tá? Que massa, hein, cara? E aí aqui, na, aqui ó, ele volta pra mim, ó. Só que opa. Falta. É. Como que ela mandou pra você? É, deu dois. Ah, então você tá andando de skate e faz isso? Sim. Tem a prova d'água? Eu acho que era um pouco a prova, quer dizer, não é de mergulhar, né, cara? Mas... É. A prova da vida é assim, ó. Né? Não faça um seguro com o Carlos. E tá tudo certo. Agora tá tudo certo. Tchau, obrigado, seu amor. Bom feriado. Eu acho também que eu sou um amor. Tchau, bom feriado.